O que aconteceu com Max Biancucci, que jogou no Flamengo e ficou famoso por ser o primo do Messi? Após sair do Flamengo, em 2010, o jogador se transferiu para o Cruz Azul do México e depois passou por alguns clubes, como o Olímpia do Paraguai, o Vitória, o Bahia, voltou para o Olímpia, depois Ceará e o seu último clube foi o Rubio Ñu do Paraguai, onde se aposentou. E atualmente o Max tem 38 anos e é comentarista de futebol em uma TV do Paraguai.